Salve, salve, nação azulina! Vamos lá, pessoal. Hoje um vídeo diferente. Coisas do Clube do Remo. Vocês vão entender já, já. Eu já começo rindo, pessoal, porque se não fosse trágico, seria cômico, né? Antes disso, deixa o like pra gente, te inscreve no canal. Não custa nada, pessoal. Totalmente de graça. Nosso Instagram está aqui embaixo, @tnd_733. Temos nosso Facebook também. As páginas que bombam aí nas redes sociais. Então, se inscreve aqui no canal, te torna membro também. Se você se tornar membro, me procura no Instagram para a gente colocar vocês no nosso grupo específico. Vamos falar hoje da nova modalidade do Clube do Remo, o Bolsa Erva, o Bolsa Maconha. É. O Clube do Remo inovando no mercado do futebol. Esse Clube do Remo está demais, né? Não é à toa que o Clube do Remo está em 13º lugar de uma Série C, fazendo uma campanha vexatória, pessoal. Que situação nós vivemos. Em pleno 2023, e nunca se pegou tanto dinheiro para fazer tanta besteira, tanta merda com a instituição Clube do Remo. O Clube do Remo que joga segunda-feira contra o Operário, vice-líder da competição, time vai desfalcado mais uma vez. Se a onzena titular do clube já não presta, imagine o time desfalcado. Não à toa, empatamos com até então, né, antes da rodada começar, a lanterna da competição, o Floresta, que fez de tudo para o Clube do Remo sair vitorioso, mas a incompetência dos diretores em contratar jogadores ruins fizeram com que o Clube do Remo não saísse vitorioso e agora está mais próximo da zona do que de um G8, que é, para mim é um sonho muito distante. Tem torcedor que acredita e a gente respeita, mas aqui a gente é sincero. E não vamos vender, assim como vendem lá no Clube do Remo, ilusões e peixe podre a vocês. Vamos colocar na mão aqui na tela, né, a tabela da classificação da Série C, que ontem encerrou o restante dos jogos. Faltam apenas, pessoal, 8 jogos. Ou o Clube do Remo se classifica para o G8, ou ficaremos de férias mais uma vez cedo. É, meus amigos, é a realidade. O canal tem quase 4 anos. Desde o início, isso eu me orgulho de dizer, fomos o único canal a ser contra essa atual gestão. Lá no início, né, ele assumiu em 2019, em 2020 o canal foi criado, e lá nós já vínhamos falando. Isso é torcedor que engana torcedor. Conheço, papai, conheço. Ali no Mangueirão, aquela campanha falsa, né, de dizer que iria mudar o Remo, sem ter capacidade nenhuma, de envolver um bocado de amiguinho, tá aí no que deu. Quem me conhece, quem acompanha nosso trabalho árduo, desde o início nós falamos, o Clube do Remo vai ser enganado por esta pessoa que eu já falei, me recusa a dizer o nome, que lá atrás pedia público zero, que lá atrás metia o cacete em todos os ex-presidentes do Remo, diretores, executivos, e hoje está lá na cadeira como principal homem do Remo. Homem não, né? A pessoa que está lá, porque é homem de verdade, dá cara a tapa e está sumido aí. É igual o Bin Laden na época que era vivo, dentro das cavernas. Então, para mim, isso não é homem. Está lá, com o poder na mão, né? Quer conhecer o homem, dê poder a ele, der o poder para o cara estar aí, fazendo merda atrás de merda com a instituição Clube do Remo. Tenho quem defenda, né, pessoal? Mais vergonhoso ainda. Enquanto outros torcedores de outros clubes, Corinthians, Vasco e outros aí que estão mal na Série A, até mesmo na Série B, fazem algo, a torcida do Remo, uma parte, não é uma pequena parte não, bate palma. O ostracismo, o amadorismo, que impera no Remo, vou repetir mais uma vez, nunca se pegou tanto dinheiro. Cadê esse dinheiro? No meu bolso não está. Tenho certeza que no de vocês também não. Mas, como eu sempre digo, para bom entendedor, meia palavra basta. Fique aí com a vinheta do nosso patrocinador. Na volta, a gente vem com tudo, porque a gente está ligado no 220. Não é da erva, não, viu? É da revolta mesmo. Fique aí com a vinheta do canal. Na volta, a gente vem com tudo isso e muito mais. Você conhece o colchão da Rainha Elizabeth? Não? Então vem comigo que eu vou te mostrar. O colchão oficial das maiores redes de hotéis da Casa Branca e até mesmo do Palácio da Rainha Elizabeth.
As melhores tecnologias de conforto em um único produto. Colchão Brooklyn, que tem mola ensacada, malha fria, tecido de algodão e várias camadas de espuma. Esse e vários outros produtos de qualidade que trabalham diretamente na sua saúde você encontra aqui na Plumatex Belém. Bom, pessoal, a 11ª rodada se encerrou ontem, né? E o Clube do Remo, infelizmente, se encontra na 13ª colocação. Poderia ser pior, né? Catalá está 7 jogos invicto, mas é uma invencibilidade enganosa. Por que, Theo, é enganosa se o time está invicto? São 4 empates, pessoal. O Remo tem mais empates do que vitória. Eu trocaria aí desses 4 empates, 2 derrotas e 2 vitórias, porque o time somaria, né, 6 pontos em vez de 2. Somaria mais 4. Hoje estaria com 17 e estaria no G8. Mas como o Remo não tem qualidade, né, o time que vai jogar para não perder acaba empatando. O Catalá não tem culpa. Deram, como eu sempre falei lá no início, jogaram bombas no colo dele. Programada para estourar a qualquer momento e está tentando se livrar dela. Né? O Remo hoje está atrás de Ipiranga, Confiança, Volta Redonda, Botafogo da Paraíba, São Bernardo, São José e Amazonas, que é o líder. Nada contra esses clubes. Mas olha o tamanho do Remo para esses clubes. Mas como também a gente fala, né? Passado, títulos, torcida não entra em campo. E falando em torcida, a gente fala aqui, sabe que não vai dar muita coisa, porque a diretoria do Remo não gosta do nosso canal, por falar a verdade. Eu choro. Tô cagando e andando para todos vocês que estão aí dentro. Bando de abutres, papagaio de piratas, urubus, que se aproveitam do Clube do Remo. O Remo deveria jogar os jogos no Mangueirão. Por que, Theo? A explicação está do lado do Almirante Barroso. Uma hora, um ou outro torcedor vai jogar as coisas para dentro de campo. Já aconteceu contra o Amazonas. O Remo, por não ser reincidente, acabou sendo, e por saber se defender com o jurídico, acabou sendo inocentado. Mas uma próxima, o Remo será punido. E aí será pior para o clube. Né? Se bem que a gente não sabe o que é feito com o dinheiro do Remo. Né? Tem isso também. Agora, essa questão, né, de jogar no Bainão, já falamos aqui várias vezes, não vai dar muita coisa. Os jogadores do Remo não sabem jogar com a presença da torcida, então não vai adiantar muito. Esse negócio de caldeirão, de Bainão, de pressão, panela de pressão, ficou lá atrás, para bons jogadores. Hoje, os jogadores do Remo sentem a pressão da própria torcida. Falando em jogadores, agora a nova modalidade do Remo, Bolsa Erva. É, o Remo contrata jogador que vem para cá, né? Isso mesmo. Um jogo, fumou, foi pro NASP. Ah, mas tem babaca na rede social aí, inclusive na nossa do canal? Olha, a diretoria não tem como vigiar o jogador 24 horas. Porque a direção do Remo contrata para jogar, não para vigiar. É, imbecil, aí eu te digo aqui na tua cara, não vou nem citar teu nome, para não dar azar aqui pro canal. O Remo não contratou jogadores de qualidade agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, quando teve parado. Não fez pré-temporada que prestasse, não fez planejamento. O que que vai restar no mercado? Jogador bichado, gordo, fora de forma, né? Que dá de traguinho aí. É o que vai restar. Realmente não tem como vigiar o jogador 24 horas, mas é o que vai restar. Aconteceu na Série B. O G2 fazia gato e sapato da cara da torcida. Foi multado várias vezes no condomínio lá que morava, no apartamento que morava. Mas para alguns, inclusive, a torcida é o maestro. Até para a imprensa. O G2, o diferenciado. Eu queria ser burro 3 dias, porque 1 e 2 já não dá, tem que ser os 3 para entender a cabeça dessas pessoas e da direção do Remo. Esses caras deveriam ter vergonha na cara, rasguem do Remo. Negócio de Disso, Ian, essa galera aí, Pietro, que comanda os bastidores do Remo. Rasguem do Remo, rapaz. Peguem o presidente de vocês e a trouxa, rasguem do Remo. Vocês estão prejudicando uma instituição centenária. Tá jogada às traças.
Um executivo que não entende nada de futebol. Só contrata porcaria. As contratações do Remo para a Série C nenhum presta. Rogério, Galdesani, Claudinei, Bochecha, Álvaro, Marcelo. Agora Rafael Silva. É um pior do que o outro. Kevin. Vocês só contrataram porcaria para o Remo. Só jogador horroroso, podre, bichado. O cara veio para cá, Galdesani. Já uma cirurgia aí, né? No joelho. Vai ficar recebendo. E se o contrato se encerrar, vão ter que renovar. Sabiam disso? Por causa da CLT. Não pode demitir jogador batido. Esse outro que veio aí, Rafael Silva. Me mandaram foto, vídeo, o endereço dele. Já foi multado. Inclusive, esse condomínio que ele mora, a me disseram que é do diretor do Remo. Tá tudo em família, pessoal. Tá tudo no ninho. E o cara lá na sacada. Antigamente, pessoal, muita gente usava, inclusive um dos melhores jogadores, o Alcino. Se tem histórico, o cara usava. Antigamente, o futebol era feito de técnica. Antigamente, o futebol não tinha antidoping. Antigamente, o futebol não era profissional como hoje em dia. O cara fumava, corria, virava o cavalo do cão, mas resolvia em campo. Mas não tinha antidoping, o futebol não era só físico. Era muito mais técnico e pouco físico. Jogadores antes corriam 4 a 5 quilômetros por jogo, isso quando corria. Hoje tem que correr 12, 13. O futebol mudou. Pro Remo não, o Remo continuou na mesma porcaria, tá aí no século 20, nos anos 90 ainda. O jogador chega em Belém, na boa, sentado na cadeira, né? Fumando ali, como... Se o jogador desse é pego no antidoping, olha o nome do clube do Remo. O jogador não, que se dane. Essas porcarias vêm pra cá enganar, ganhar dinheiro e vão embora. Os caras vêm, ficam na sacada, fumando. É, peguei um clube besta, né? Que pode tudo. Não vai dar em nada, fica ali. Ai, tô batido. O cara já veio bichado. Vai passar 2 meses, só volta em agosto. E o Remo precisa de jogador. Aí me contrata um negócio desse. Esses caras vêm pra cá, acho que não fazem exame, não fazem nada. Só pode. Mas o cara jogou menos de 90 minutos contra o Operário. Desculpa, contra o Figueirense, já tá batido. Vai o desgraçado, vai passar 60 dias fumando, ganhando dinheiro, teu, meu, os torcedores conscientes do Remo. Porque os bestas não. Ah, ainda tá bem. Deixa o cara fumar. Futebol hoje, os caras já são ruins. Se não tratar do físico, vai atrapalhar a instituição que estão jogando, no caso o Remo. Série B aconteceu isso, ano passado aconteceu isso, esse ano de novo. Só faltava isso para fechar com chave de ouro a atual administração pífia que o Remo tem. Todo dia o torcedor do Remo não tem uma paz. Quando não é jogador fazendo cirurgia, é jogador que está fazendo graça, inclusive com gente da direção, passeando no shopping, tomando sorvetinho, né? Prenda-me se for capaz. É uma lacração, agora parou, porque o Catalá é um cara sério. Se não, era uma babação de ouro do cacete, uma mela cueca, né? E agora, o jogador que dá ali, né? Ali na erva, o bolsa erva, agora o Remo inventou. Não pode jogar, já tá batido. O cara vem para Belém, fuma e vai direto pro NASP. Cara, não tem como. O Remo não é um clube sério. O Remo é um clube muito avacalhado. Mas por que avacalhado? Até o... Porque as pessoas lá dentro não entendem porra nenhuma de futebol e estão levando o Remo, ó, como uma empresa da sua família. É, mas daí nada, o dinheiro tá caindo. Segunda-feira o Bainão tá lotado. Remo, minha vida. Remo, minha história. Não adianta nada. Não tô falando público zero, sou até contra isso. Cada um faz do seu dinheiro o que quer. O problema é que quando a torneira estiver aberta, jorrando água, os caras vão estar fazendo isso aí, gato sapato da cara do torcedor. Mas este presidente, lá atrás, há 5 anos atrás, 5 anos e meio, 6 anos, pedia público zero. Mas agora é Pix. Agora não, quem está sumido, né? E que fique sumido, porque toda vez que ele pega o microfone, só sai merda. E as falácias dele, como ele engana o povo, já não cola mais. Então ele não tem o que falar, apesar dele ser um marqueteiro político. Mas os marketing dele já estão tão ultrapassados, já enganou tanto o torcedor, que muita gente acordou, inclusive graças a nós aqui, modéstia à parte, que não adianta mais. Tá?
Então, é o que a gente tem para falar do Remo, 13ª colocação, faltou 8 partidas. Se o Remo quiser o G8, o Remo que tem 13 pontos vai precisar de 17. São 5 vitórias e 2 empates, o Remo só ia poder perder uma partida. Ou ganha 6 jogos. G8, vocês acreditam nisso? Papai Noel, Coelhinho da Páscoa. Bolsa Erva no Clube do Remo, nova modalidade. Né? Jogadores no DM aí. Voltou como era na Série B, o cara vai pro DM, volta, vai, volta, vai, volta. Isso é porque o Nashville do Clube do Remo é ultramoderno. Mas enfim, é assunto para outro vídeo, senão vai ficar muito longo. Hoje à noite, live, galera. Ontem iríamos fazer, mas aconteceu um probleminha particular, mas hoje a gente vai fazer uma live aí às 21 horas, tá? Peço perdão por não ter feito ontem, mas problemas particulares fizeram com que a gente não conseguisse fazer. Não estava no Bolsa Erva, tá, pessoal? Nem uso. Suporto, até cigarro. Agora uma cervejinha vai. Agora o negócio de bolsa erra, não dá para mim, não. Mas hoje à noite a gente vai para cima para falar as realidades do Remo, probabilidades, estatísticas, o que o Remo precisa, contratações. Eu espero que o Remo não faça mais nenhuma, porque vão trazer bomba para cá. E agora com bolsa erra, os jogadores estão com os olhos brilhando para vir para o Clube do Remo. Valeu, galera. Até o Souza. Nosso Instagram está aqui embaixo. Deixa teu like, te inscreve no canal. Um abraço, até a noite. Fui.